galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Games para mais um gameplay de Play Together. Pessoal, o que é que eu vou fazer nesse gameplay? Eu preciso trabalhar para poder comprar a minha nova casa, porque eu não quero morar na casa de papelão o resto da minha vida em Play Together. Eu quero uma casa maior para poder ter cozinha, banheiro, quarto, esse tipo de coisa, né, gente? Olha só, já tem gente me encontrando aqui no servidor, que da hora. Bom, e uma coisa que eu acho que vai ser legal se eu fizer é pescar para depois vender o peixe e aí com isso eu ganhar dinheiro, porque é um trabalho legal, né? Então bora, tá aqui. Deixa eu ver se eu consigo comprar uma vara de pescar. Vamos comprar. Compre vara de pescar. Essa daqui é melhor, ela custa 750, mas eu acho que vai ser bom, porque ela vai me ajudar a pegar peixes melhores. Então pronto, comprei ela aqui. Já comprei a minha vara. E agora eu vou para a praia, para pescar. Olha só, volte sempre. Psiu, é um segredo, mas também dá pra pescar na piscina. Sim, galera, dá pra pescar na piscina. Muito da hora, né? Mas eu vou pra praia mesmo, porque, gente, eu não resisto a essa praia com esses fogos de artifício, com esse mar tão azul, com esse farol tão lindo, com essa luz e as estrelas no céu. É, um ótimo dia, quer dizer, uma ótima noite para pescar. Tô chegando aqui agora, bem na beirinha do mar, só não cai. Agora vamos pegar a nossa varinha de pescar, que tá bem aqui. Não, esse é o peixe. Cadê a varinha? Gente, ah, tá aqui, ó. Vara de pescar. Será que eu consigo vender a minha varinha antiga? Nossa, alguém falou assim, Peter, sou seu fã. E mergulhou. Tipo, Peter, sou seu fã. Blup, blup, blup. Peraí. Vamos pescar. Lancei ali. Ah, eu acho que é o Enzo Panda, mas ele tá meio enterrado. Será que ele mergulhou e depois foi embaixo? Foi alguma coisa assim. Ele perguntou se eu tô gravando. Peraí. Deixa eu responder que sim. Pronto, agora eu tenho que ficar esperto, que se o peixe vier, tem que segurar ele. Calma. Olha o peixe! Peguei! Uhul! Peguei! Uma lagosta! Lagostim! Com guardar ou compartilhar, porque aí todo mundo fica sabendo que eu peguei um peixe. Isso é legal também, né? Olha, tá amanhecendo! Será que agora vão ter novos peixes? Tá todo mundo pescando agora. Lancei de novo a minha varinha. Olha só que da hora, tá todo mundo aqui pescando também. Vamos esperar um peixinho puxar. Vamos esperar um pouquinho. O peixe tá chegando perto, galera. É agora, ele vai chegar perto. É agora. Ai, meu Deus. Peguei. Peguei? Ah, não, a linha cortou, gente. Ah, não acredito. A linha cortou bem na hora que eu fui pescar. Vou tentar lançar de novo. Vai! Aí, não é possível capturar peixes no raso, mas não tá raso, tá? Pera, lancei de novo. Pronto, joguei mais agora, mais ali no fundinho, né? Vamos esperar mais um pouco. Vamos ver se vai vir um peixinho. Nossa, galera, agora todo mundo veio pescar, olha que legal. Agora, lá vem o peixe. Lá vem o peixe, gente. Tá puxando. Peguei. Não estoura. Aê, peguei. Que isso? Cavalinha. Nossa, que peixe engraçado, gente. Cavalinha. Pronto, peguei aqui o peixe. Deixa eu só falar aqui com a turma. Vou falar oiê pra... Pera. Pra todo mundo. Mandei um oiê pra todo mundo. Vou mandar esse emojizinho aqui. Meu emoji pulando, que eu acho muito divertido. É a hora que eu tô mais feliz, gente. Eu uso esse emoji aqui pulando. Eu acho muito legal. Então vamos tentar pescar mais uma vez. Nossa, a galera foi nadar, olha só. Foram lá pro fundão. Bom, eu tô pescando porque a minha ideia é poder vender os peixes e ficar, tipo, com dinheiro pra comprar uma casa, né? Tá vindo peixe, lá vem ele. Ele vai pegar agora. Lá vem. Peguei. Ai, meu, eu puxei um pouco antes, eu não acredito. Lancei de novo. Será que ele volta? Gente, eu puxei antes, eu não acredito. Vai, peixinho, por favor. E agora não tem peixe nenhum, gente. Eu acho que esse mar não tá pra peixe. Ah, não, apareceu outro ali, ó. Agora tem que esperar ele puxar. Não acredito, ele fugiu de novo. Pera aí, galera, deixa eu lançar mais uma vez. A minha vara até sumiu aqui agora. Tive que pegar na mochila de novo. E lancei. Não lancei. Pera, agora lancei. Tá lá na água. Tá lá na água. Vamos esperar o peixe pegar. Cadê? Ah lá, tá vindo. Esse parece grande.
Isso parece grande. Vou esperar ele puxar. Vamos esperar. Puxou. Ah, esse eu peguei. Ui, ele é grande. Ah, não. Outra lagosta. Bom, eu vou fazer o seguinte agora. Vou guardar e vou levar agora lá pra... Eu joguei na areia. Eu joguei a varinha na areia. Pera. Deixa eu tirar aqui agora a varinha. Cadê você, varinha? Pronto, tirei. E agora eu vou lá vender o peixinho. Vou lá vender o peixe. Vamos ver o que é que eles vão me dar de dinheirinho por esse peixe. Pulando e rodando. Tô chegando agora aqui pra vender os peixes que eu peguei. Vamos ver quanto eu vou ganhar de dinheirinho. Aqui, vender peixe. Eu vou vender esse da... Ah, mostra já quanto de dinheiro eu vou ganhar, olha só. Eu vou vender esse daqui e vou vender essa lagosta também. Pronto, ganhei 31 dinheirinhos. Galera, o negócio é o seguinte, eu vou ter que trabalhar muito, mas muito ainda, se eu quiser comprar uma nova casa. Porque, sério, eu só ganhei 31 com essa pesca. Meu Deus. Então, sabe o que é? Olá, eu sou o Senhor Urso. Isso mesmo, o Senhor Urso. E legal, ele fala mais alguma coisa além disso? Experimente andar na roda gigante, a vista do topo é magnífica. Bora então, bora. Eu vou entrar aqui, dá pra sentar? Ah não, tem que ficar em pé mesmo. Vamos andar na roda gigante com a turma. Vamos ver como é a vista de lá de cima. Será que dá pra pescar daqui? Porque, né, tô bem em cima da água aqui. Peraí, deixa eu dar a volta aqui. Vamos ver como é a vista. Deixa eu admirar a paisagem. Nossa, gente, olha só a paisagem. Realmente, hein, é incrível. E não tá nem na metade ainda, gente. Pronto, tá subindo agora para o topo. Vamos ver a vista daqui de cima. Falta pouco. Nossa, agora tá nas alturas. Nossa, que incrível. Bom, galera, então, com essa vista linda do topo de Play Together, é que encerramos mais um vídeo aqui no canal Peter Games. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Não esqueça de se inscrever no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço, amigo Peter, e tchau! Todas as horas um amigo vai encontrar. A felicidade, o sonho, a alegria vivem juntos nesse lugar. Se tem magia, o faz de conta, não tem hora pra terminar. Onde a infância dura pra sempre, basta você acreditar. E então corre, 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 vem comigo, vem brincar, vem pra festa. Chame seu irmão, seu vizinho, não fique fora dessa. Pule, dance, grite, se agite e se jogue no chão. Tudo é permitido e divertido se vem do coração. Corre, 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 vem comigo, vem brincar, vem pra festa. Chame seu irmão, seu vizinho, não fique fora dessa. Muita energia positiva vai rolar entre nós. Fique ligadinho no sininho do canal Peter Toys. Porque todos os dias, todas as horas, um amigo vai encontrar. A felicidade, o sonho, a alegria vivem juntos nesse lugar. Se tem magia, o faz de conta, não tem hora pra terminar. Onde a infância dura pra sempre, basta você acreditar. E então corre, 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 vem comigo, vem brincar, vem pra festa. Chame seu irmão, seu vizinho, não fique fora dessa. Pule, desce, grite, se agite e se jogue no chão. Tudo é permitido e divertido se vem do coração. Corre, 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 vem comigo, vem brincar, vem pra festa. Chame seu irmão, seu vizinho, não fique fora dessa. Muita energia positiva vai rolar entre nós. Fique ligadinho no sininho do canal.